Muita da música que eu ouço é em auscultadores, portanto, para mim, o Red Bull Silent Garden faz todo o sentido. Dois DJs, um cenário absolutamente perfeito, música para o espaço que existe dentro da tua cabeça, sempre com o mesmo objetivo, que é este da partilha de música através dos auscultadores, com música muito diversificada, mas sempre com esta ideia de uma certa ecologia associada ao silêncio. Há essa magia neste Red Bull Silent Garden. On and we had this amazing setting, it was perfect and I really enjoy the DJ. I'm having a fantastic time. A Red Bull tem sempre experiências fantásticas e esta é mais uma delas, é uma forma diferente de ouvir música. Temos aqui sim um espaço mais recatado, que é uma boa experiência e deve continuar. Our first day in Lisbon, I guess it's a great start for us. Yes, it's really great here. I mean, it's a lot of people, a lot of sun, live DJs from all over the world and a lot of live music, so it's pretty enjoyable. Uma série de pessoas estão, por um lado, a partilhar aquilo que de melhor a natureza tem para oferecer, nestes cenários não é difícil, e por outro estão todas sintonizadas numa mesma experiência sensorial, através daquilo que lhes chega, através dos auscultadores. Faz silêncio cá fora, mas de certeza absoluta que a banda sonora ressoa muito bem dentro dos ouvidos de todas estas pessoas, que estão todas a partilhar qualquer coisa de muito especial. E essa é a viagem que o DJ propõe.